Eu acho que é a alegria do povo brasileiro, né? E o povo brasileiro já nasce com a arte. É o brasileiro jogando bola, né? Essa é a ginga. Essa é a ginga. Oi! Cadê a bola? Cadê? Já que tu viu a bola? Será que até a bola tem que saber onde está? É Romarinho! Meu apelido é Romarinho desde os 7 anos de idade, quando eu jogava no Estrela Vermelha, que dava assim. Romarinho é bom de bola, Romarinho é o professor aqui. Aí eu só ficava lá na banheira esperando a bola. Mas quando vinha a bola, decidi, igual o Romário faz. Pode filmar o craque aí, ó. Alô? E aí, meu irmão? Moro aqui na Rocinha, já tenho 16 anos. Tá de perto? Nunca tive nenhum problema assim, adoro morar aqui. Tá de perto? O meu negócio tá de perto. Só tô esperando uma posição sua. É de verdade que tô perto. A transação vai ser na... Você me encontra lá no bar, me encontra no café, pode subir no meu apê. Vem que tá de pé, você me encontra lá no bar, me encontra no café, pode subir. Já levei no Flamengo, eu fiz 20 testes no Flamengo, lá na ilha. Levei no Vasco, no Botafogo. Aí eu fico injuriado, porque sei que ele joga bola, chega lá e os caras falam, não dá, que ele tem uma estatura pequenininha. Aí isso aí me mata. Fundamental é o treino. Tem que treinar direitinho, né? A hora que marcar treino, tem que ir tudo certinho. Eu acho que é isso aí, por aí que começa. Se você procurar, tem muitos jogadores aqui, mas não tem é oportunidade. Aqui tu não tem um campo gramado de 11. Você vai em outras comunidades menores, tem Vila Olímpica, tem campo. Já aqui, que é tão grande, não tem isso. Jogar, porque tá chovendo, né? Tá. E quando você tem tempo assim, o campo fica ruim, né? Fica difícil jogar nesse campo, entendeu? Vai ter que marcar pra quinta-feira. Eu já tinha feito teste outra vez no Flamengo. Eu fui 22 vezes lá. Meu sonho é um dia poder ser jogador de futebol. É isso que eu sei fazer e
Se Deus quiser, eu vou conseguir esse objetivo. Devagarzinho eu chego lá. Chance aí, fazer um teste de novo no Flamengo, que ele já foi, já fez. E a mãe vai tentar de novo. Vai lá de novo, vai fazer. Agora seja o que Deus quiser. Mais velocidade na perna, mais velocidade na perna. A prioridade do Flamengo é sempre a qualidade técnica. Nós não observamos o biotipo. Praticamente esse trabalho até com essa idade é um trabalho que pode entrar no decorrer dos treinamentos, ou seja, a parte física, a prioridade é a parte técnica, ou seja, domínio, passe, chute, condução com as duas pernas. O povo brasileiro já nasce com algumas artes que predominam, né? Música, eu acho que o futebol também faz parte dessa arte, né? Por isso que a gente dá oportunidade aos garotos de verem mais tempos eles, tá? Porque às vezes essa arte está escondida. Posso ser pequenininho, do tamanho de um botão, mas quando toca a bola, bate... Todo mundo fala que o jogador precisa de corpo, mas você vê o Robinho. O Robinho é magrinho e parte baixo pra cima. Decide quando tem que decidir. Também é um que eu gosto muito, assim. Então a gente deixa pra soltar um pouquinho depois do segundo treinamento. Vou marcar o dia pra vocês voltarem, tá bom? Parabéns. E aí, passou no Flamengo? Passei. Caramba, aí, Lili. Passou no Flamengo, Lili. Até que fim. Até que fim que passou, né? Leo, você montou de teste? Fiquei muito feliz. Privilegiada, assim, de estar lá dentro, assim, treinando. Mas o que me dá alegria mesmo é jogar futebol. Nem que seja pelada por aí. Em qualquer lugar você bota uma pedrinha, faz um gol e pronto. Tendo uma bola, o resto é o de menos. Então a ginga, esse nome é Yorubá. Então ele veio pro Brasil e se ingressou na capoeira. Sempre a